Você é o seguinte, a gente costuma falar sobre relacionamento normalmente, para dar mais fácil de se falar, né? Dia a dia. Normalmente quem. Não só relacionamento, como dia a dia de cada um. Tudo que envolve é não só relacionamento, mas contratempos, coisas boas e ruins, tudo que é, tá ligado à vida da pessoa. Acho que o bacana é botar sempre sinceridade na letra. Sempre ser assim. E muito sentimento? Muito sentimento. Então, sentimento não, filho? É bom, mudou de assunto. É porque nem sempre a gente fala de coisas boas, né? A gente também traz um pouco da merda pra dentro. É, da dor. Ah, não, com certeza. Individualmente, cada um da própria pessoa, individualmente. Normalmente, quem costuma fazer a música sempre é tipo, um pouco do Bob, um pouco do Gabi, um pouco meu. O X um dia vai fazer, coitado. Ele é pequeno. Você tá filmando ele? Você tá conseguindo ver ele? Você vê de baixo. É, pois é, é foda. Faz assim pra ele ficar alto. O Pedro não faz nada, o Pedro é um merda, ele não precisa fazer nada. Esse garoto é bom também. Mas ele é um bom baterista. Ah, excelente. É um merda, mas é um bom baterista.